Três covers brasileiros que são incríveis. Eu sou o PH, esse é o VHS e segue para mais. O músico 16 simplesmente é idêntico a Chorão, do Charlie Brown Jr., tanto na voz Bom dia, eu quero desejar Feliz Natal e que Deus elimine todos vocês. Eu tô ligado que o Michael, ele tinha um espelho na casa dele, pra ele ficar dançando olhando pra frente, assim, era como se fosse assim, um espaço assim. Tu fica dançando olhando assim. É lógico, eu fiz pra tu colocou pra isso, não foi? Tá. É. Se nada dura pra sempre, seja meu nada e seremos tudo. Vamos seguindo em frente, a gente sempre juntos. Nós somos um filme, essa é nossa trilha. Meu mar... Gente, esses dias foi Natal, veio família, hoje foi aniversário da Pri. Esses bichos ficam o dia inteiro correndo de um jeito. Quem chega agora é isso aqui, ó. Quer mais correr, não? Cadê a energia, hein? Cadê? Cadê a força, hein? É isso? Acabou, né? Deu por hoje? É isso, acabou. Ah, que coisinha mais linda. Que coisinha mais linda. Que coisinha mais linda. Que coisinha mais... Ó, fechou o olho. É, vou parar de incomodar, desculpa. Nada dura pra sempre. Seja o meu nada e seremos tudo. Vamos seguindo em frente. A gente sempre juntos. Nós somos um filme. Essa é a nossa trilha. O meu maior presente.
presente é ter você aqui comigo assim pra sempre. Sempre. Tudo que eu sempre quis, ter você aqui pra sempre. Calma como o jazz, livre como o sol. Da cabeça aos pés, tudo que eu sou. Se a vida voltasse de trás pra frente, voz aos clássicos de Natal. E o resultado é romântico e especial. Os clássicos de Natal de Portugal e Brasil ao vivo em...
Happy birthday. Happy birthday. Turn up for your birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Turn up for your birthday. It's your birthday. Happy birthday. Ai, meu Deus do céu. Tem certeza que a gente vai fazer isso hoje, Rodrigo? Tenho. Tô esperando essa prateleira chegar há um tempo. Nossa. Que preguiça. Porque tem funcos novos.